coitadinho, eu estava muito aqui. Desportivo. Estava aqui sem ser. Que vai perder essa cor de. Deixa a cor aí, tem que ser um chuchu. Não sei a necessidade. Estava a cair. Foi tentar verter a água toda e a sair da chave. Este foi o tómato. Sim, assim já deixamos. Olha, esta tenho que pôr aqui no rabinho, é os laços do cabelo. Eu já nem digo nada. Já começou a alça. Nota-se perfeitamente. Thank you.
vida se há de arrepender, não há de valer chorar. Tau, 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 ora biribiribiri, tau, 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 ora biribiribau. Tau, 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 ora biribiribiri, tau, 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 ora biribiribau. Vamos, já chega, vai, já chega. Pega lá.